Uma pessoa que está bastante oropronox, que Rani colheu ontem. Colocou num saco grande preto, eu saquei aqui dentro da pia para poder tirar ela. Eu estou colocando aqui nessa bacia para poder lavar. Não sei se vai caber tudo aqui não, que é muito. E aqui, ó, estou jogando os talinhos. Os talinhos aqui transformam em novas mudas. Então, tudo aqui dentro da pia, os talinhos. Tem muito espinho os talos. Então, vou cortar com tesoura. Eu tenho que cortar com essa tesoura. Corto assim. E o Oroponobis é uma hortaliça aqui mineira que tem bastante vitaminas. Agora está modinha, né? O Oroponobis está vendendo suplemento alimentar de Oroponobis, faz a farinha de Oroponobis. Vou colocar no, na farinha de trigo para otimizar a farinha de trigo, né? Vou colocar as vitaminas. E muito bom para saúde, evita anemia. É bom para quem tem fibromialgia, tem muitas dores articulares, artrite, combate a anemia. Me diga aí, comente aí embaixo se você conhece o Oroponobis. Ele tem sabor leve de quiabo, tá? Sem a baba. É lógico, se você cortar ele e lavar, ele vai ter baba. Mas você tem que lavar ele assim, ó. Você pode refogar óleo, pode fazer com carne, você pode fazer com frango, carne moída, com selinho de porco, refogar o alho óleo, fazer um mingauzinho de fubá, também muito bom, colocar no omelete. Tem gente que faz chá, tem gente que come puro na salada, come as folhinhas também pura. Você pode usar no jeito que você achar melhor. Eu gosto mais na carne moída, no mingauzinho de fubá, e refogado o alho óleo no omelete. São os meus preparos favoritos. Então é isso, se você gostou desse vídeo, curte e compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal e me diz aí se você gosta do Oroponobis, se você conhece essa hortaliça mineira. Lembrando que temos mudas aqui na nossa hortinha a partir de 10 dólares, uma muda de Oroponobis. Tem vários valores, 10, 15, 20, 30, vários preços. Então é isso, pessoal. Beijo, beijo, tchau.